Over here. So we saw it for too long. Yeah, I think Olha a bagunça. Tá levando super. Os carros tudo parado. Uau, eu não tinha visto isso ainda. Os carros todos parados, não tem como sair. Até os carros grandes. Mais cedo era só os carros pequenos. Nossa, que bagunça! E vai continuar nevando. Olha a altura da neve. Tá entrando pra dentro de casa agora. Vou ter que fechar a porta porque a neve tá entrando. Vou fazer um tour na casa também. Poster do Gladiator. David. Fala alguma coisa em português. Ah, é mesmo, olha só, a gente tem uma árvore de Natal, cheia de presentes, tudo pra mim, claro, brincadeira, presente da família Slade, os dele e os meus, cozinha, tem que mostrar, quarto, bagunça minha, closet, toda minha bagunça. David de novo. E agora, esse aqui é a nossa academia. A gente acabou de pedalar. 1, 2, 3, 4 bicicletas. Essa é a minha nova bicicleta. Linda. A gente montou tem uns 2 meses, mas nunca usei porque tá nevando demais. E é isso. Bom, mandar o vídeo pra vocês e mandar um e-mail. Beijos, tô morrendo de saudade. Bye!